ABC, 5-1 sobre o Corinthians lá em Caicó, no primeiro jogo da decisão, ela sacramentou de uma forma definitiva a conquista do 51º título estadual para o ABC. Não há por que nós ficarmos aqui com essa história de que tudo, que futebol tudo pode acontecer, de que no futebol tudo é possível, de que o Corinthians tem possibilidades, ainda que remotas, de reverter a situação. Seria a mesma coisa que nós acreditarmos na história da carochinha, na história da Branca de Neve, dos Sete Anões, do Lobo Mau, sei lá o quê. O ABC, com a goleada de 5-1, ele, além de ter dado um passo importante, ele sacramentou a conquista do título estadual de futebol. Essa é a realidade nua e crua. Eu até admitiria que, em situação normal de um clube de futebol, que não estivesse vivendo os problemas internos que o Corinthians está vivendo, seria possível até imaginar uma remota possibilidade. Mas o Corinthians é um time esfacelado. O Corinthians é um time que está sem comando, dentro e fora de campo. Essa é a realidade. As entrevistas pós-goleada demonstraram muito claramente que o Corinthians vive um momento de instabilidade. E os comentários, agora pela manhã, davam conta que o técnico Pedro Albuquerque sequer comanda a equipe do Corinthians no domingo no estádio Frasqueirão. O relacionamento entre Pedro Albuquerque e o grupo de jogadores é muito ruim. Some-se a isso o fato do ABC estar embalado. Leandro Campos, ele retomou, a partir daquele jogo contra o Potiguar de Currais Novos, ele retomou o comando, o controle tático do time do ABC, que havia sido perdido após aquele jogo contra o Santa Cruz, quando o Leandro Campos, ele mudou a plataforma tática do ABC e, sem ter jogadores com característica de fazer um 3-5-2 ou de jogar com três zagueiros, ele insistiu durante três ou quatro partidas jogando daquela maneira. Ainda assim, o ABC, pela diferenciação técnica individual de alguns jogadores, especialmente do meio para frente, conseguiu manter a invencibilidade. Pois bem, no jogo contra o Potiguar de Currais Novos, Leandro Campos voltou a ocupar aquela esquematização tática que ele havia utilizado no começo do segundo turno, duas linhas de quatro. E aí a coisa passou a funcionar. Ele segurou, ele fez com que dessa maneira o sistema de marcação fosse qualificado. Bileu, que vinha sendo sacrificado e criticado pelo fato de estar jogando em uma posição diferente daquela posição de origem, jogando na lateral direita, passou a ser o primeiro volante e tem dado conta do recado, e o Claudemir também readquiriu o melhor futebol. Então ele arrumou, Leandro Campos arrumou o time do ABC taticamente. Ele marca muito bem, cascata como um atacante por dentro, se somando a João Paulo e Ederson, aberto pelos flancos. O ABC é um time de alta velocidade e é um time de altíssima periculosidade. Esse pode ser o termo para o ataque do ABC. João Paulo vive um momento espetacular na carreira e eu não tenho nenhum constrangimento e não serei hipócrita em dizer que não, olha, tudo pode acontecer, o futebol é um esporte que nem sempre favorito ganha, não. Eu digo agora, o ABC é campeão estadual de 2010. Domingo ele vai apenas sacramentar a conquista do 50º título estadual da história do clube. Essa é a grande realidade. O Corinthians, ele se perdeu depois da conquista do primeiro turno. Entrou em parafuso, tá? Um time sem comando. Ninguém manda no Corinthians, não tem uma voz ativa. E os jogadores, meus amigos, é festa em cima de festa. É samba, pagode, forró e muita cana, muita gela. Aí, meu amigo, não há quem resista. Essa mistura é explosiva em meio a um campeonato. O ABC é campeão. Torcedor pode esperar domingo para soltar o grito de campeão lá no estádio Frasqueirão.